Coríntios capítulo 12, hoje dois capítulos, 12 e 13. Se você acha que já sabia o que era o caminho mais excelente, amor, LBV, lê muito esse texto, espiritismo, lê muito esse texto, católicos, evangélicos, é um capítulo ecumênico. Mas será que as pessoas sabem para quem Paulo estava falando e por quê? Hoje vocês saberão. Mas antes, Coríntia Aleph, capítulo 12. Alunos de Corinto, quanto às habilidades, competências e virtudes, não sejam tolos. Já começa aqui. Por que que as pessoas não gostavam de Paulo e por que que as pessoas não gostam de Áquil, né? A forma incisiva de falar, enfática, convicta. A convicção parece prepotência. Não sejam tolos. Olha que arrogância. Eu vou ficar com Cristo. Eu não vou ficar com esse cidadão chamado Paulo, não. Mas é a tolice que estava acontecendo mesmo. Estava não. Está até hoje. No que diz respeito a dons espirituais e reuniões, o que você mais vê nas sinagogas pentecostais, nas pentecostais carismáticas, principalmente, é tolice. É ignobilidade. Porque quando vocês eram pagãos, eram místicos e veneravam com emoção os deuses representados por imagens mudas que não falam, pois eles somente falam através dos espíritos. Por que que está aqui? Pois eles somente falam através dos espíritos. Vou explicar agora. Por quê? Vocês sabem, vocês viram o escrutínio de Atos Marcellerim, capítulo a capítulo. E eu acho que vocês lembram das pitonisas, das sacerdotisas adivinhas. Era comum em muitos lugares da Europa, da Ásia, existirem mulheres que faziam sacrifícios. Entregavam suas vidas, faziam um pacto para ter essa mediunidade avançada e poderem receber essas entidades, orixás, espíritos, daimons, como você quiser, deuses. E essas entidades de Apolo, de Diana, de, do que for, falavam através delas. Os deuses, representados por imagens e estátuas, são mudos, mas falavam através dos seus vasos. Então eram vasos na mão dos deuses. Você está entendendo? Essa é a configuração da igreja de Corinto. Tinha muitas mulheres que adivinhavam, e homens que adivinhavam, faziam adivinhação lá fora, e agora se converteram e queriam fazer a mesma coisa, como acontece hoje. Gente que tem uma certa mediunidade no espiritismo baixo, comum, de terreiro, e quando vem para o pentecostalismo, quer usar as mesmas práticas. De modo que uma coisa não é diferente da outra. Escute. Portanto, se alguém nas reuniões falar mal de Jesus, na tua Bíblia está a expressão anátema, antiga, diz isso pelos espíritos malignos deuses. O que estava acontecendo? Mulheres estavam falando coisas, não é falar mal de Jesus, mas estavam falando coisas que Jesus não falou. Não sei se você lembra, mas nos capítulos anteriores, Paulo falou, olha, a base, a plataforma que eu plantei em Corinto, é Jesus Cristo. Jesus Cristo é o fundamento. Vocês lembram 1 Coríntios 3? Jesus Cristo é o fundamento. Não construam outros materiais sobre. Eu já coloquei um fundamento em Corinto. O que estava acontecendo? Eles estavam falando coisas que Jesus não falou. É isso que significa essa expressão anátema aqui. Que é usado, muito mal usada aqui e em Gálatas. Que nós veremos logo depois de estudar Coríntios. E o que tem de gente que entra aqui e diz que seja anátema, anátema. Não sabe nada. Fica repetindo e repetindo o que nunca estudou. Mas se alguém nas reuniões falar que Jesus é o Senhor, então só pode ser pelo Espírito do Criador. Em outras palavras, se alguém realmente confirma os ensinamentos de Jesus, que a base é Jesus, as coisas que Jesus disse,
Então só pode ser o Espírito do Senhor. Isso é unidade, isso é sinergia. Agora, você está falando contrário, anti-dualidade, então só pode ser espírito maligno. Você entendeu? Revelare. Como vimos desde o início desta carta, existiam pelo menos 25% dos cristãos de Corinto que haviam recentemente saído do paganismo e ainda tinham críticas com relação a Cristo. Tinha um grupo que era contra Cristo. Achava, mas então, se Cristo não interfere assim, não faz assim, se não pode assim, então é muito fraco, porque quando eu estava lá no paganismo, os espíritos falavam através de mim, ou os espíritos falavam comigo, eu tinha consulta espiritual, os espíritos falavam, os deuses falavam comigo. Agora, esse Deus poderoso de Israel, que eu estou conhecendo agora e querendo servir, que dizem vocês que o filho dele esteve aqui, ou ele esteve aqui, Jesus, mas ele não pode falar comigo, ele não se manifesta, eu só ouço falar. Como é que é isso? Então eles tinham críticas acerca de Jesus. Estes, bem como as sacerdotisas pagãs, estavam recebendo espíritos malignos e falando coisas contrárias ao que Jesus ensinou. E portanto Paulo diz que isso só pode ser oriundo de espíritos, deuses, daimons. Assim como quem falar que Jesus é o Senhor só pode ser pelo Espírito Perfeito. Resumindo, falou contra o que Jesus falou, espírito maligno. Falou o que Jesus disse, espírito do bem, espírito perfeito, espírito santo. Muitos estavam, inclusive, falando em línguas, falsos idiomas, dizendo que eram línguas dos anjos, que é o que acontece hoje, glossolalia. Recebiam esses espíritos faziam como se essas pessoas estivessem realmente encarnadas nelas, possuídas, falando em outros idiomas. Como acontece hoje na Umbanda, não sei se você sabe, no meio dos carismáticos, não sei se você sabe. Pentecostalismo, neopentecostalismo, dado pelos espíritos de Gênesis 11, lembra quando Deus disse para confusão, Babel, eia, desçamos ali, confundamos os homens, eia, desçamos quem? Plural de quem? Dos anjos, ou mesmo de façamos o homem, mas que anjos? Tem que assistir os graus de dualidade para entender. Quando da confusão, como hoje vemos alguns que falam essas línguas na Umbanda, nós já falamos aqui em grau que Umbanda, em graus que Umbanda e Pentecostalismo nasceram juntos no início do século passado. Inclusive tem vídeos meus que mostram ano por ano por quê, como que surgiu, qual a relação entre eles. Os verdadeiros idiomas, línguas, devem ter sentido, pois do contrário será igual ao paganismo, porque no paganismo não tem sentido. E sinceramente tem mais sentido, a Umbanda hoje, por exemplo, tem mais sentido hoje o paganismo que os crentes. Mas e Atos 1, Áquio? E Atos 2? A elucidação que é o contrário, como esses anéis que representam essa dualidade. Aqui para baixo, confusão. Criou-se as nações, Gênesis 10, criou-se a confusão, os idiomas dessas nações, Gênesis 11. Aí vem o Espírito de Cristo, Joel 2, Atos 2, para elucidação. Como é que vai anunciar a verdade ao mundo para vários idiomas, vários povos, sem a capacidade de falar em línguas? Então esse é um sinal para esse anúncio, para espalhar essa mensagem. É impressionante o quanto usam esses textos equivocadamente sem conhecer a realidade de Corinto. Paulo continua. Vou ensinar vocês, pagãos, sobre como o Espírito, e não os Espíritos, de Jesus Cristo fala. Existem várias maneiras do Espírito falar, assim como vários tipos de funções e atividades ou trabalhos. O Espírito fala através de todos os cristãos, sempre na visão coletiva, para o bem de todos, e nunca para o seu bem, pensando em si, mas pensando no bem de todos. Um fala com sabedoria e visão, ensinando aquilo que só ele consegue ver. Isso que é sofia, sabedoria, filosofia. Mas outro pode falar com cultura e conhecimento humano, que é
a habilidade de transmitir um ensino daquilo que aprendeu. Ele tem o dom natural da docência. Dá um livro para ele, ele vai conseguir transmitir aquela pedagogia. Mas os dois ensinam pelo Espírito de Cristo, seja sabedoria ou conhecimento. Revelare, a tolice é grande. Paulo disse, não sejam tolos, mas não adiantou. Hoje o sistema religioso místico é Corinto. A teologia fala em 9 dons do Espírito Santo, 5 dons ministeriais aqui, 1 Coríntios 12, Efésios 4. A teologia usa todo tipo possível para tentar distinguir o dom da palavra de sabedoria e o dom da palavra de conhecimento. Você já deve ter ouvido isso se você foi evangélico há algum tempo. Católico não sabe disso, praticamente não sabe, dificilmente sabe. Mas o evangélico que foi evangélico, o dom da palavra da sabedoria e o dom da palavra do conhecimento. E aí eles ficam discutindo, mas o que vem a ser? Sofia Logos, Logoi. O que vem a ser? Qual é a diferença dos dois? Aí entram em contradição e existem mais de 1000 tipos de interpretação. Está aqui o original, tão simplesmente. Olha aqui, olha o conhecimento que está sendo falado. E até em línguas dos anjos eles falam hoje, com base na má interpretação desses textos. É uma ilusão e uma fantasia sem fim. Como entenderão se eles interpretam a partir da mesma teologia? A base é a teologia, sempre com a visão do sermão judaico, católico, e da hora da palavra. A hora mais importante é a hora da pregação, do sermão. Igreja é escola. Jesus mandou fazer alunos, discípulos, mas eles transformaram em rituais a partir do 4º século. Essa igreja que você vai faz cultos, a igreja que você vai faz culto. Ah, na minha igreja também tem escola dominical, tem escola sabática, na minha igreja também tem escola rabínica, na minha igreja também tem escolinhas. Mas o que é que se ensina na escola? Assim como catequese e crisma, se ensinam os sacramentos, se ensina a importância dos sacramentos. Do que adianta uma escola para se batizar se você está ensinando sacramentos, se você está ensinando credo, se você está ensinando dogmas? Ou seja, até quando eles ensinam, eles não educam. Porque a palavra educar vem de educare, que é tirar para fora, destacar, abrir a mente, evoluir. E não permanecer, fixar e ficar 20, 30 anos de missa a missa, de culto a culto, de liturgia a liturgia. Você não aprende, você tem a hora da palavra. Ninguém abre uma Bíblia holisticamente e lê interlinearmente e lê. Não, eles abrem pontos isolados e formam uma axiologia, formam um raciocínio, fazem um sofisma, todo tipo de homilética possível para te confortar ou para te pseudo-confrontar. Na verdade, o objetivo maior é pregar, desde Calvino, e antes de Calvino, a Igreja Católica, e antes de catolicismo, os judeus que pelo menos tinham escola rabínica. Escute. Eles nunca conseguirão entender enquanto quiserem ler essas cartas de Paulo com o entendimento do significado das palavras e práticas de hoje. É necessário para entender viajar no tempo e conhecer história, como vocês estão fazendo comigo aqui. Vê. Coloca 1 Coríntios 12, por exemplo, na mão de qualquer pessoa, de qualquer denominação de fé, igrejado, desigrejado, e pede para ele explicar. Sem mostrar o vídeo de Akel, sem dar uma Bíblia original para ele, Codex, pede para ele explicar. Ele não vai conseguir. Porque quando ele ler palavra, ele vai achar que palavra é aquilo que ele aprendeu. Quando ele ler diácono, ele vai achar que diácono é aquilo que ele aprendeu. Quando ele lê ceia, ele vai achar que ceia é aquilo que ele aprendeu. Ele sempre vai estar se referenciando. A referência dele é a teologia. Gostando ele de teologia ou não, tendo feito teologia ou não, a referência dele é a teologia. Sabe o que é mais interessante? Tem denominações como adventista, por exemplo, que sataniza toda a teologia católica, mas a teologia adventista é católica. Porque é a extensão do judaísmo. Você vai ver Igreja Deus e Amor, Assembleia de Deus, uma parte apenas da Assembleia de Deus, Congregação Cristã principalmente, e outras, satanizando a teologia. Pois eles também são extensão do judaísmo, é a mesma teologia. Você vai ver Tabernáculo da Fé, Testemunho de Jeová, satanizando. Não, teologia não.
teologia romana, teologia de Lutero e Calvino, mas é a mesma teologia. O tripé está aí. Templo, hierarquia, dinheiro. O tripé está aí, ter, ser e poder. Não se sabe o que é segunda Bíblia, não se sabe o que é fé, não se sabe o que é justiça, não se sabe o que é graça, não se sabe o que é amor. Não é ensinado, não se sabe o que é esperança. Paulo continua. Alguém pode ter a fé, outro tem a habilidade, que é a fé e também a habilidade de curar e até realizar milagres. Porque ele faz três grupos aqui. O primeiro grupo de dons, de habilidades, é de falar, ensinar, dirigir a palavra, parlar, de parlamento, pregar, de pregação. E o segundo grupo é de sinais. Então tem gente que só tem fé, a fé, Jesus, a crença de que ele tem poder, que ele faz, que ele interfere para a salvação, por exemplo. Mas tem aquele que tem a fé e a habilidade de curar, porque Deus vai dar essa habilidade para ele. Aqui, desde o Desistematizando, eu abrangi, falei naturalmente sobre a habilidade de curar no sentido de enfermagem, medicina, não só impor as mãos e curar, como acontecia para sinal, para a expansão do evangelho, para que o mundo conhecesse. Depois vem o último grupo, que ele diz, alguém pode pregar, outro pode discernir entre o que é do Espírito de Cristo e o que é espírito maligno. Isso é, enquanto alguém só fala, o outro, além de falar, ouve. Tem gente que só fala, vai só dirigir a palavra. Pregar é falar, não é o que você aprendeu. Dirige a palavra na igreja, na reunião como igreja, na escola de Jesus. E o outro vai discernir se é de Deus ou não é, se é bem, se é mal, se é base Cristo ou se não é base Cristo. No caso aqui, por exemplo, pessoas falando revelações, visões, como hoje, aquele misticismo todo. Peraí, isso daqui não é certo. Isso aqui é espírito maligno, tem que ter discernimento de espírito. Por que é discernimento de espíritos? Você nunca parou para pensar espíritos? Porque são os daimons, os deuses. Porque é ou o espírito de Deus ou os espíritos do mal. Assim como alguém pode falar outros idiomas, alguém que só fala outros idiomas e o outro interpreta os idiomas. E quando ele fala aqui em falar em línguas e idiomas, ele está falando das duas formas, como nós vamos ver logo no comecinho de 1 Coríntios 13, homens e anjos. E você vai entender hoje, uma vez para sempre, por que homens e anjos. Existem dois tipos de línguas? Sim, existem. E você vai saber como. Como? Todas essas habilidades, porém, são realizadas pelo mesmo Espírito. Por que ele fala sempre o mesmo e único? Porque lá no paganismo são muitos deuses, muitos senhores, muitos espíritos. Ele está escrevendo a uma escola que foi pagão, que está dessistematizando, despaganizando. Escreva aí, Corinto estava despaganizando. Por isso que ele enfatiza um espírito. Ora, se um corpo tem muitos membros, mas é um só, assim também vocês, mesmo sendo muitos, formam um só corpo, o corpo de Cristo. Pois todos vocês encarnaram, isto é, receberam, isto é, foram batizados. Batizar significa inserir, receber, encarnar, possuir. O único Espírito de Cristo, quer dizer, pressuponho que vocês são cristãos agora. Que vocês não ficam sendo cavalos, vasos, carnes, templos, habitação, morada de demônios, de espíritos malignos, de deuses. Eu pressuponho que vocês agora são habitação, como ele falou em 1 Coríntios 3, nos capítulos anteriores, de Cristo, que o Espírito de Cristo habita em vocês e não mais demônios, que são espíritos de homens mortos e não de anjos caídos, como temos ensinado e mostrado no original. Aí ele diz, tanto os judeus, como os pagãos, como os escravos e até os livres, todos nós, pagãos, judeus,
escravos, livres, temos virtudes que vêm da mesma fonte, o Espírito. Por que que Paulo fala fonte? Porque Paulo está falando em origem. Aí a tua Bíblia confundiu tudo. E provavelmente na tua Bíblia está escrito bebida. Aí os teólogos ficam perdidos. E nas enciclopédias bíblicas, nos análises de códex, eles não sabem o que dizer. Eles dizem, e agora? Bebida. Por que bebida? Talvez porque o Espírito é representado pela água, pelo vinho? Não. Porque a alma tem sede? Não. Tem que ter coerência a interpretação. A origem, a palavra origem é sinônima de sede, de fonte. Ele está falando o seguinte, todos os dons vêm de uma mesma fonte, do mesmo manancial. A origem é o Espírito de Cristo. E se o corpo não é composto de um só membro, mas de muitos, o pé nos pode dizer, por acaso pode dizer, como não sou mão, não sou do corpo? Ou o ouvido pode dizer, como não sou olho, não sou do corpo? Se todo o corpo fosse olho, onde estaria a audição? Vocês devem lembrar que a igreja de Corinto era uma igreja dividida, estoicos, epicureus, cínicos e hedonistas, representados por Paulo, Apolo, Pedro, Cristo, 25%, quatro fragmentações. Como unir uma igreja dessa? Como escrever uma carta dizendo para que eles sejam um? Esse é um desafio. Então Paulo está fazendo de tudo para valorizá-los. Tem escravos e tem livres, isto é, tem ricos e tem pobres ali. Mais ricos do que pobres. E Paulo tem uma dificuldade imensa para fazer isso. O que ele pode fazer, sem obrigar ninguém, dentro da graça, é ensinar e dizer, se todo o corpo fosse olho, onde estaria a audição? E se todo o corpo fosse ouvido, onde estaria o olfato? De fato, o Criador fez um corpo perfeito. Se todos fossem um só membro, onde estaria o corpo? Viu, desigrejados? Se for para desigrejar, onde está a igreja? A igreja é um corpo místico, Áquio. Um corpo místico que se reúne. Ou pelo menos que trabalha para uma mesma coisa. Na mesma sinergia. E que não conspira e fica esperando um apocalipse. Agora é nossa vez, é nossa história. É nosso momento de fazer história. De brilhar e iluminar o mundo. Aí ele diz, o olho não pode dizer à mão, não preciso de você. Nem a cabeça pode dizer aos pés, não preciso de vocês. Por quê? Porque tinha muita gente dizendo, eu sou a visão aqui da igreja. Eu enxergo as coisas, eu sou olho. O olho precisa da mão. Quem que vai pegar as coisas? Muita gente se achando cabeça em Corinto, por causa do ego, eu sou cabeça. Mas não pode olhar para o pé e dizer, eu não preciso de você. O que é da cabeça sem os pés? Os pés precisam da cabeça para o comando e vice-versa. Bem, pelo contrário, diz Paulo, os membros do corpo que parecem mais débeis, mais frágeis, mais fracos, devem ser tratados como indispensáveis. Se você julga alguém fraco, ele é indispensável. E os membros que são tidos como menos importantes devem ser tratados com respeito especial. Presta atenção. Como ele começou dizendo aqui, ó, bem pelo contrário. É exatamente isso, bem pelo contrário. Os membros que são tidos como menos importantes devem ser tratados com respeito especial. Assim também os membros que não podem ser vistos publicamente, você já vai entender por quê, devem ser tratados também com respeito especial publicamente. Já os que são considerados importantes, porque se acham ricos, nobres, estes não precisam ser tratados de maneira especial. Realmente, bem pelo contrário. Revelare. É impressionante, mas desde o livro de Sistematizando que ensino que este capítulo, repetido em Efésios 4, é o pleno oposto ao sistema religioso de hoje. Os ricos dizimistas, os nobres, os famosos, os notáveis,
são os mais honrados em igrejas, denominações, em cultos e liturgias cristãs de hoje. Eles têm cadeiras especiais, como o Tiago vai falar, e combateu. Eles têm anéis, roupas especiais que diferenciam eles. Eles têm crachás, eles têm certificados, eles têm alguma coisa para diferenciar. Não é um propósito para o bem, é um propósito para o ego. É para si. Você já viu como é que alguém famoso é tratado em uma denominação? Você já viu um momento desse de cultos, com o que acontece, como funciona? Na extensão do judaísmo chamada cristianismo? É incrível, mas hoje, basta qualquer ajuntamento, mais simples que seja, de igrejado ou desigrejado, eles não obedecem o que Paulo ensinou. Que é o que Cristo ensinou. Em outras palavras, aqui Cristo está dizendo pela boca de Paulo, o maior tem que servir à mesa. Quem lembra do lava-pés na última Páscoa, vai colar o grau lá a partir do 146 e vai ver o lava-pés. A partir do grau 190 eu falei sobre lava-pés, o que significa a lição de se colocar no pé. Você é cabeça? Ah, você quer ser cabeça? Quer se você se julga maior? Então vai no pé. Hoje, ricos dizimistas, nobres, famosos, notáveis, são os mais honrados, homenageados em cultos e liturgias cristãs de hoje, desobedecendo a unidade. Por isso que está tudo dividido. Por isso que está essa confusão. Por isso que não tem amor. O que é que Paulo ensinou? O amor é que vence o ego. Quando Paulo fala sobre os não vistos, que a gente viu aqui não publicamente, ele está falando do físico que aponta para o metafísico. Todo sábio sabe disso. O físico aponta para o metafísico. Veja teu corpo físico. Existem órgãos que não podem ser mostrados. Os seios das mulheres, os órgãos sexuais do homem, da mulher. É isso que ele está dizendo. Ó, os órgãos que não podem ser vistos, os membros expostos. Ele está falando desses órgãos sexuais do nosso corpo. Onde? Ele compara com aquelas ex-pagãs que se convertiam e agora eram desprezadas pelos judeus cristãos. Ele está dizendo, em outras palavras, aqueles que vocês julgam como membros sexuais, imorais, pecadores, que devem ser cobertos por muitas roupas, saias, cabelos e véus. Quem colou o grau anterior, 254, viu 1 Coríntios 11, a questão do véu desmistificada de uma vez por todas, mais uma vez, mas agora de uma vez por todas. Para você entender a questão do véu. Por quê? Olha aqui, olha, sabe o que Paulo está dizendo? Esses membros, a tua Bíblia diz, fala sobre decoro. Não é nada disso, mas é sinônimo. Para você entender, são os órgãos que nós não podemos expor. Que nós cobrimos eles como cobriu na consciência, depois da inocência, Adão e Eva, na metáfora da folha de figueira. Esses órgãos que nós colocamos folha de figueira para cobri-los. Peças íntimas. Representavam essas pessoas que vinham e eram a nudez, o pecado, para muitos bíblias que estavam ali. Então Paulo está dizendo, olha, esses devem ser honrados publicamente. Porque é sempre a dualidade. Porque é através da aplicação da metanoia que você equilibra. Como é que é uma balança? Como é que é um xadrez? Alguém aqui já jogou xadrez consigo mesmo? Você mexe uma peça, você tem que mexer a outra peça do outro lado para ir equilibrando o jogo. Ampulheta. É assim que a vida é. Tudo é assim, o relógio é assim, a escada é assim, a dualidade em tudo. Equilibrar. Falar e ouvir. E o que Paulo está dizendo é isso. Olha, quem você diz é notável que não seja notável? Quem você diz não é notável que seja notável? Para equilibrar,
para que todos se sintam bem. Vê que no capítulo anterior da ceia ele disse, olha, quem tem dinheiro, compartilha com quem não tem. Ele vai falar isso em 1 Coríntios 16 de novo. Quem tem condições faz banquete, a fartura, na Páscoa que vocês comemoram, compartilha com quem não tem. E quem não tem, recebe de quem tem. Paulo está sempre equilibrando. Estes devem ser respeitados publicamente com mais honra, vencendo o ego que gera preconceitos e divisão. Nas escolas de Jesus, você que tem escola de Jesus, você que se reúne, mestres e alunos, os que já sabem falar aí nas reuniões de vocês, cantar, ensinar, que são ricos ou nobres, não precisam ser honrados. Pois o talento deles é notório. Os demais é que devem ser elogiados. É assim que se vence o ego e se alcança a unidade perfeita e rádio do corpo. Tanto 1 Coríntios 12 quanto Efésios 4 são textos que falam que a perfeição está na unidade e a unidade se consegue vencendo o ego. Então escreva no seu caderno agora. Primeiro vencer o ego para ter unidade. E ao ter unidade, temos santidade, que é perfeição. É isso. Paulo continua. Vejam o corpo físico. O Criador fez o corpo humano dando maior notabilidade aos membros do nosso corpo que mais precisam de visibilidade, a fim de que não haja divisão, acepção, diferença, mas que todos os membros sejam importantes. Pois quando um membro está ferido, todos sofrem com ele. Olha o original. E quando um membro recebe cuidado, todos os outros membros participam daquele cuidado. Se um membro recebe carinho, todo o corpo recebe carinho, sente aquele carinho. Todo o corpo recebe o bem-estar. Se você faz parte do corpo, eu vou ficar aqui, ó, para essa câmera. Analise se você faz parte do corpo de Cristo. Não é com uma ceia, com um dízimo, com carteirinha. Não é sendo membro a secla prosélito de nada nem de ninguém. Vamos fazer um exame se você pertence ao corpo de Cristo. Você conhece os outros salvos, vencedores do crivo, sábios, pessoas da verdade que estão no mesmo caminho na sua região? Você por acaso se preocupa com eles? Sabe se eles estão precisando de você? E se você os conhece, quando eles sofrem, você sofre também? Você sente a dor deles? Você consegue ficar bem sabendo que eles estão passando fome? Você consegue ficar bem sabendo que eles estão tristes porque perderam alguém? Vocês conseguem viver bem e comemorar quando eles estão de luto e tristes porque terminou um relacionamento, fechou uma empresa, foi demitido de um trabalho, decretou falência? Acabou um relacionamento? Vocês conseguem se sentir bem assim? O que eu vejo hoje é um cristianismo de que enquanto um está chorando, o outro está no shopping. O outro está no parque, o outro está viajando e compartilhando selfies de alegria. O cristianismo que eu vejo hoje é de pessoas que não comemoram com as outras, mas que sentem inveja do crescimento das outras. E que querem crescer por si mesmas, para serem melhores do que as outras. Eu não vejo comemorarem o crescimento e a evolução dos outros. Eu não vejo chorarem, prantearem, se derramarem e sentirem a dor e a ferida dos outros. Agora eu lhe pergunto, você realmente participa do corpo de Cristo? Será que você é casa do espírito de Jesus Cristo ou casa de demônios? Desta mesma forma, vocês são o corpo de Cristo e cada um de vocês é membro desse corpo. Revelare.
Paulo está seguindo fielmente os ensinos de Jesus Cristo. Vê, Jesus disse que nós devemos comemorar com quem comemora, se alegrar com quem se alegra, torcer pela vitória dos nossos amigos e irmãos espirituais, bem como chorar e sofrer com os que sofrem e choram. Paulo está começando 1 Coríntios 13, no 12. Aliás, a carta toda fala de amor, pois só o amor vence o ego. Agora, como a Coríntios espiritual de hoje, como vai vencer o seu mal, seu diabo, se estão cheios de ego e divisão e nem conhecem seu real inimigo que precisam combater? Sei lá, escreva aí, a cura do sistema religioso é o amor. Vejam que agora, a seguir, os evangélicos e católicos vão usar esses textos para criar clero e hierarquia denominacional. Quando Paulo fala primeiramente, não é porque apóstolos são mais importantes e poderosos que os outros dons e funções, muito menos que apóstolos ou profetas ou mestres sejam cargos assalariados como profissionais da fé, sendo que ele já refutou isso tantas vezes. Mas sim, 1 Coríntios 9, mas sim, que o Criador em carne, Jesus, ao morrer por nós, formou um corpo, que começou pelo ide e formai alunos. Para isso, enviou mestres que são os apóstolos, os missionários, com a função de anunciar a verdade e plantar escolas. Essa metáfora, plantar e regar, Paulo usou aqui no início da carta, desta mesma carta. Depois vem os mestres da graça locais, que são os ensinadores, faladores, pregadores, como Apolo, que ele diz que é aquele que regou o que ele plantou em Corinto. Por óbvio, e nunca jamais um clero eclesiástico. Onde houver cargos e cleros, ali está a extensão do judaísmo de Jerusalém e do paganismo de Roma na Igreja Católica Apostólica Romana. Paulo continua. Então você já entendeu o que significa primeiramente. Primeiramente não é porque é maior, é porque primeiro alguém vai num lugar que não tem a verdade. Ninguém conhece. Então o apóstolo ia e plantava. Depois o mestre local vinha em seguida para regar, por isso que segundo, depois terceiro. Por que primeiro, segundo e terceiro? Por que esse delta de funções? Porque primeiro vem alguém e planta, depois vem alguém e rega, e depois cresce. Escreve aí, primeiro planta, depois rega e depois cresce. Basicamente, o apóstolo é o plantador. O profeta e o mestre, que na tua Bíblia, muito mal interpretada, muito mal traduzida, está colocado doutores, para consubstanciar esses doutores PhDs em divindade de hoje, os bacharéis em teologia. Que fracasso, que miséria. Vamos de novo. Os apóstolos são os plantadores, escreva aí. Os mestres e pregadores são os regadores. E os demais, todos os outros dons, o crescimento. Entendeu? É só isso, essa organicidade. Sendo assim, neste corpo, o Criador chamou primeiro os mestres enviados para plantar a verdade. Depois, vêm os professores e pregadores para regarem onde foi plantado. E por fim, no crescimento da escola local, surgem os que possuem as demais habilidades, como curar, realizar milagres naqueles dias. Era muito importante, acontecia muito. Os que organizam e administram, os que ajudam, organizam reuniões, tantas coisas para serem administradas, e também os que falam outros idiomas. Mesmo assim, todos podem viajar e anunciar a verdade, todos podem plantar. Não é porque você é outra coisa, tem uma habilidade especial, uma dessas competências, que você também não pode anunciar a verdade num lugar onde nunca ninguém ouviu falar.
e não para plantar uma denominação de frente à outra. Quem lembra que nós lemos Paulo e a sua ética? Que lindo capítulo de Paulo, Paulo dizendo, aonde tem um lugar plantado, eu não vou lá. Porque se alguém já anuncia lá, não tem por que eu ir lá. Que lindo, bem ao contrário do que fazem hoje. Mesmo assim, todos podem viajar e anunciar a verdade, todos podem consolar e confrontar com palavras, isto é, exortar e consolar, que é isso que um pregador faz, alguém que fala, dirige a palavra. Não é como hoje, sermão, não, nunca foi, começo, meio e fim, dissertação, não, é dirige a palavra, fala alguma palavra de conforto, de exortação na reunião, tem habilidade de falar. Todos podem consolar e confrontar com palavras? Todos podem ou não podem? Você vai pegar alguém que não tem habilidade com o microfone hoje, mas que sabe consolar, sabe dar uma palavra de conforto, uma palavra de conselho, está entendendo? Que coisa linda, hein? Cadê os pastores aqui no original, hein? Não existem, porque eles foram criados há 100 anos atrás. E as pastoras foram criadas depois, 50 anos para cá. Então aprenda, evolua. Existe a metáfora pastor? Sim. O professor é um pastor. Ele é um pastor, ele, é pastor, ele pastoreia, ele guia, ele orienta, ele alimenta espiritualmente. Mas ele não ganha esse título, porque esse título, como nós vimos em Yohanan capítulo 10... ele é máximo para Jesus. Como nós vimos em Mateus 23, do 8 ao 13. Do 8 em diante. Mesmo assim, pode viajar e plantar? Pode. Pode regar? Regar. E realmente, a diferença entre apóstolo e mestre é que o apóstolo vai e planta. O áqueo, embora eu também viaje e plante, mas eu mais rego, eu sou mais regador. Eu também planto. Há muitos lugares que eu plantei, mas eu sou mais regador. Porque hoje nós, como mestres da graça, nós ensinadores, vocês mestres, nós plantamos, nós regamos. E de fato, a palavra é esta água viva. O que é uma plantinha sem água? Que terrível é uma plantinha sem água. Observe quando você for regar suas plantas, se você não faz isso, faça amanhã. Só para você entender essa passagem, veja aquela plantinha que está no sol, murcha, pedindo água. É exatamente essa a representação metafísica do que é ensinar. Veja que regar é algo que nós precisamos sempre. Algumas plantas precisam uma vez por dia, outras plantas precisam 3 vezes ao dia. Tem plantas que precisam 3 vezes por semana, 1 vez por semana, 1 vez por quinzena, depende da planta. Olha que coisa linda, que coisa linda. Todos podem ensinar com sabedoria e conhecimento. Todos podem curar e realizar milagres no nome do Senhor. Não precisa ter habilidade, é o curandeiro. Aí na tua Bíblia está feito perguntas, mas na época não tinha perguntas. Nem exclamação, nem interrogação. Isso foi colocado assim quando traduziram, pensando que era assim, de uma probabilidade de ser assim. Mas o original, por coerência, ele está dizendo assim... todos podem, porque ele diz, aqui fica claro no finalzinho, todos têm essa habilidade, porque você tem uma competência em especial que você não pode fazer outra. Isto é, naqueles dias de interferência, nós aqui, quando envolve salvação, quando envolve toda a igreja, principalmente quando envolve salvação hoje, e Deus voltará a interferir diretamente na grande tribulação, vocês sabem, tem ensinado, mas para a salvação, se nós estamos falando com alguém que não conhece a verdade, precisa daquele sinal para crer, qualquer pessoa pode orar em nome de Jesus. Vocês entenderam? Todos podem falar em outros idiomas e interpretar esses idiomas. Portanto, mesmo já tendo alguma habilidade... está aqui, nesse versículo que fica explicado, que não são perguntas anteriores, mas sim da forma que aqui foi colocado. Mesmo já tendo alguma habilidade, evoluam ainda mais. Cresçam, busquem, procurem mais competências, mais habilidades, tendo competências ainda maiores. Quer dizer, faça o que você ainda não fez. Se desafie, produza. Evolua. Que lindo isso. Contudo, existe uma virtude
que é a mais excelente de todas, a qual vou ensinar vocês agora. E aí vem aquela maldita subdivisão de capítulos que impede o entendimento. O 12, o 13 e o 14 está falando de uma mesma coisa. O 12, o 13 e o 14, até o 11, tudo deveria estar junto. O 10 e o 11 até poderiam estar separados, mas o 12, o 13 e o 14 falam de uma mesma coisa e não poderiam estar subdivididos. Então o último versículo do 12 diz: contudo, existe uma virtude, uma competência, um caminho, uma habilidade que é a mais excelente de todas. Esta vou ensinar vocês agora. Aqui encerra 1 Coríntios capítulo 12. E aqui 1 aos Coríntios, ou Coríntia Aleph, capítulo 13. Que é o nosso texto áureo. Um dos nossos textos principais da filosofia. Porque, aliás, filo é amor, sofia, verbo Jesus. Jesus é o amor. Filosofia. Vamos lá? Ainda que vocês falem em idiomas, através da capa, olha o original, através da capacidade humana, ou através da interferência do Espírito de Cristo, entendeu? Língua dos homens e dos anjos? Porque idioma dos homens é o quê? Aquele que você aprende naturalmente, porque tem essa habilidade, tem gente que tem facilidade para aprender idiomas, ou através de escola, ou até autodidata. Tem facilidade, a parte do cérebro destinada à linguagem está aberta. É apenas uma parte do cérebro. E saindo do físico para o metafísico, é apenas uma área de um código, de uma matrix, de um código-fonte, que basta que o Senhor abra ali, como ele abriu em Gênesis 11, para criar idiomas, linguagens. Então, língua dos homens é isso, e dos anjos é a capacidade do Espírito fazer com que você consiga falar, ou dos anjos, no sentido de serem espíritos malignos. Presta atenção, por que isso? Não necessariamente malignos, mas espíritos de homens mortos e espíritos de Deus, 72 do bem, 72 do mal. O que é que eu prove? Vamos lá. Eia, desçamos ali, confundamos os homens. Gênesis 10 criou-se 72 nações. Gênesis 11 criou 72 idiomas. Entenda, entenda. A elucidação vem para o ide por todo mundo, para que seja inteligível a mensagem que se quer transmitir em Atos 2, cumprindo-se Joel 2. Você entendeu que primeiro se fez a confusão, depois a elucidação? Quem criou a Babel? Deus. Porque Deus queria assim, o crivo, para que os homens não se entendessem. Ah, mas isso é uma punição para que... Não, mas todos nós estamos pagando essa punição, como foi com Adão e Eva, a metáfora. A criação da dualidade. Quando é que se originou a dualidade? Quando Adão e Eva erraram. Quando Eva e Adão erraram. A mesma coisa é Nimrod e Semíramis. Por acaso nós estamos pagando pelo erro de Nimrod e Semíramis? É justo pagarmos? Não. Deus está criando o crivo. Você está entendendo? Deus está criando o crivo. E agora, nesse desafio de nos entendermos, existe a forma, naqueles dias, a forma de falar humanamente como hoje, pelos dons naturais e pelos dons sobrenaturais. Porque naqueles dias isso existia, você vai entender agora. Então é isso que é língua dos homens e dos anjos. E não o que dizem ao idioma celestial. Sabe qual é o que é língua dos anjos? São todas as 72 línguas das 72 nações, dos 72 espíritos de Deus, dos 72 nomes de Deus, as 72 formas de comunicação através do nosso cérebro. Você está entendendo? Por que dos anjos? Porque todos os idiomas primitivos, não esses derivados, português, inglês, espanhol, mas os primitivos, como latim, como hebraico, né, dialeto aramaico, grego, esses idiomas primitivos, eles foram criados pelo próprio Criador.
O homem fez algumas alterações, oscilações morfológicas, etimológicas, mas foi criado pelo a base, as raízes foram criadas pelo Criador. Então todos os idiomas são os idiomas dele. Não existe um idioma celestial, do céu, dos anjos, angelical, que as igrejas falam. Não! Ainda que vocês falem em idiomas através da capacidade humana ou através da interferência do Espírito de Cristo, se vocês não tiverem amor, serão como um sino ou duas peças de metal, na sua Bíblia está símbolo, fazendo barulho. Por que isso? Tanto o sino quanto dois pratos de metal, se você batê-los numa orquestra, numa banda ou na sua cozinha, fazem muito barulho, ruído, incomoda. Sabe o que é que Paulo está dizendo aqui? Vocês serão apenas barulho, incômodo, ruído, sem nenhum sentido. A questão máxima aqui é que as coisas precisam ter lógica, sentido, coerência. Que ele vai chamar de inteligível, nós vamos ver no próximo capítulo 14. Revelare a grande discussão sobre língua dos homens e dos anjos encerra aqui ao ler esse original. Com o que realmente Paulo quis dizer aos coríntios. O Espírito de Cristo estava interferindo diretamente como sinal para os descrentes, e assim foi até 70 depois de Cristo. Para entender essa elucidação de contraposição à confusão de Gênesis 11, colhe os graus 200 e 201 e você vai entender o original de Atos 2 e Joel 2. Agora, você já viu uma pessoa que acha que fala em língua dos anjos? Você já viu o quanto que aquilo produz ego? Aí alguém vai dizer, ah, mas é que edifica a si mesmo, fala em mistérios. Isso você vai ver no próximo grau amanhã. Mas vê, vamos lá, vamos escrutinar, periciar. 1 Coríntios 13, vem comigo. Me dirijo a vocês que sabem falar. Dois pontos, entenda. Ele vai falar agora às pessoas que dizem, eu sei falar. Porque em Corinto tinha muita gente dizendo que sabiam falar. Tinham cursos de oratória, você lembra? Nós analisamos cada capítulo e nós vimos que eles tinham dialética. Então vamos ver. Para vocês, ainda que conhecessem. Você pode imaginar eles lendo essa carta, ouvindo essa carta. Numa reunião. Que confronta o ego deles. Eles que achavam que sabiam falar. Imagina eles recebendo essa carta. Vocês aí que dizem que tem dialética, homilética, oratória, vocês que julgam que sabem parlar, falar, ensinar, escutem aqui, ó. Ainda que conhecessem todos os segredos, todo ocultismo, e tivessem conhecimento sobre todas as coisas do mundo, e ainda que fossem capazes de convencer todas as pessoas sem amor, vocês não serão nada. Revelare. Alguém vai dizer, mas Áquio, por que está tão diferente? Na minha Bíblia aqui está a expressão fé que remove montanhas, como Jesus disse. Vamos lá? A expressão remover montanhas era um ditado, provérbio judaico, como já revelamos desde o grau 146, quando Jesus falou isso, para os mestres que conseguiam persuadir as pessoas mais céticas e inflexíveis possíveis. Quando tem uma pessoa difícil, imutável, que tem aquelas pessoas que são alienadas, mudam facilmente de posição, mas tem aquelas pessoas difíceis. Eu sou católico, vou morrer católico. Ah, eu sou crente, vou morrer crente. Eu sou de tradição e vou morrer de tradição. Eu sou ateu e ponto final. Essas pessoas são as mais difíceis de persuadir. Pois quem remove montanhas
eram essas pessoas que conseguiam fazer metanoia mental, sendo possível alterar a consciência das pessoas mais difíceis. O rabino que conseguisse isso, ele era tido como removedor de montanhas. Então, é essa expressão. Veja, aprenda. Veja que o foco aqui é o combate ao diabo, ao ego. Hoje, os crentes que querem vencer o mal, o diabo e seus sinônimos usam texto como Efésios 6, a nossa luta contra potestades celestiais. Está lá o Cabo Daciolo fazendo campanha no monte, orando 21 dias de jejum, essa casta de demônios, jejum e oração. Jejum e oração é acréscimo, está entre colchetes. Vai estudar o original, aprenda sobre jejum, aprenda sobre oração. Oração não vence demônio, diabo. Mas o meu, que eu estou aqui, ó, várias passagens, os espíritos malignos saíam através de oração. Querido, vai estudar o original e vai escrutinar para você ver o que era e o que é hoje. Como era e como é feito hoje. Escute aqui. Hoje, misticamente, eles ficam combatendo os inimigos imaginários que aprenderam, aqueles criados pela Igreja Católica a partir do 4º século, desde Agostinho, mas nunca aprenderam que o verdadeiro capítulo da Bíblia para vencer o diabo, Satanás, os demônios, o mal, o ego é 1 Coríntios capítulo 13, o amor. Você sabia disso? Me diga onde que tem exorcismo. Aonde que alguém faz corrente, campanha de amor, de perdão? O chat está aberto para esse momento tão importante. Amor não dá audiência. Amor não é título de campanha. Amor não gera misticismo, superstição, bênção e maldição. Mas amor é a única virtude capaz de te colocar no reino. Capaz de fazer você conhecer a Deus e ser perfeito. Capaz de te levar à perfeição e à unidade. Só o amor pode fazer você vencer a divisão, o ego, o diabo, o mal. Só o amor. A expressão "você não é nada" é um confronto aos egoístas de Corinto que julgavam ser alguma coisa. Eles achavam que eram grandes, como Laodiceia. Corinto é igual Laodiceia. E por se julgarem ricos, poderosos, conhecedores, Paulo está dizendo: não vale nada. Nada, nada. Ele usa a dualidade no capítulo, ele começa com nada, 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 e termina com tudo, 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 tudo. Mas nós estamos ainda no nada. Eles estudavam nas escolas, faculdades gregas, eles eram ricos, poderosos, e achavam que não precisavam mais de Paulo. Paulo está dizendo que o cristão que não tem amor, não tem nada, não é nada, não vale nada. Paulo está novamente repetindo Jesus, que nos disse: muitos dirão, Senhor, Senhor, somos cristãos, tivemos dons espirituais, em teu nome curamos, em teu nome profetizamos, em teu nome falamos em línguas, idiomas, mas eu direi a eles que nunca reconheci seus dons, e os lançarei para fora, porque praticaram o mal. Paulo continua: ainda que vocês doem tudo o que vocês têm aos pobres, todo o patrimônio, toda a riqueza, todo o dinheiro, todos os bens, e ainda que vocês orgulhosamente doassem seus próprios corpos para serem queimados, mas sem amor, nada, nada,
Nada disso terá valor. Revelare. Paulo citou isso porque alguns em Corinto estavam se entregando à justiça para ficarem no lugar de outros presos. Tem um livro de Clemente, um manuscrito de Clemente, que ele diz que era comum naquela época, querendo comprar salvação, muito antes de Constantino, que vendeu a salvação, as pessoas se colocarem no lugar de um escravo, de um preso, irem presas no lugar de algum familiar, de uma pessoa até desconhecida, deixar a liberdade, eu vou ser escravo e eu te dou a liberdade, eu assino, você vai ser livre e eu vou ser escravo no teu lugar. Isso era religião. Isso era generosidade, esse sacrifício próprio. E faziam isso com orgulho, pensando que conseguiam comprar a salvação, agradar Deus ou os deuses. Outros estavam deixando de serem livres para serem escravos, achando que com isso estariam vencendo sua carne e se tornando mais santos diante de Deus. Vemos aqui hoje o mesmo assistencialismo da falsa caridade, onde muitos doam, enviam dinheiro para a África, enviam dinheiro para o Nordeste, para cristãos pobres daqui e dali, só para poder lavar suas consciências. Nunca visitaram a pessoa, não são seus próximos, não é sua obrigação, não conhecem, não se importam de fato com os necessitados que estão próximos, porque amar, amar, não é doar. Não significa que porque eu dou, estou amando. Amar é se colocar no lugar. É chorar com quem chora. É sofrer a injustiça com ele. É acompanhar a sua progressão. E não dar uma cesta básica e desaparecer. Para pessoas que realmente precisam. E não oportunistas, é claro. Mas, veja, revelare. Revelare. Mesmo assim, temos aqui também um problema de tradução muito grave. Pois no original grego, o termo kautesomai, que significa ser queimado, é muito similar ao termo kauchesomai. Olha a situação. Por causa de um C e um T, que significa se orgulhar. Então, quando esse original chegou na mão de um escriba, alguém trocou o T por C ou C por T. E a gente não sabe se Paulo está falando de se orgulhar ou está falando de ser queimado. Mas o fato é, as duas expressões são verdadeiras, porque talvez Paulo estivesse dizendo, abre aspas, ainda que vocês entreguem todo o dinheiro e riqueza que vocês possuem e até o corpo de vocês, que também é matéria. Isso é, ainda que alguém entregasse tudo e desse até o corpo no lugar, perdesse tudo, seja como for, de qualquer forma faz sentido. Paulo está falando no delta que sempre nós ensinamos aqui. Escreva aí. O que realmente vale é a intenção e não a prática visível vista pelos homens. É o delta intenção, motivação e desejo. De fato, muitos se fizeram mártires tentando comprar Deus com seus sacrifícios, mas ele conhece nossas intenções. Tem muita gente aí, ó, baseado nesse texto aqui, fazendo campanhas de sacrifício de oração, campanhas de jejum, e sacrifica carne, autoflagela. Desde a seita Opus Dei, que faz isso na Igreja Católica, até o celibato dos padres, o celibato das freiras, a abstinência de alimentos, a abstinência do sábado, a abstinência de dogmas, de roupas, de preceitos, de entretenimento, de tecnologias, a abstinência sexual. Fazem isso achando que estão aliviando, dirimindo, diminuindo o volume do acusador na sua sextra, dentro da sua consciência, a voz do acusador lavando sua alma e dizendo, agora estou bem. Mas Paulo está dizendo, se a sua intenção não for verdadeira, não for de amor, não vale nada.
É por isso que muitos cristãos vão chegar lá e vão dizer em teu nome, segui teu nome, usei teu nome, foi em teu nome. Mas por que que eles praticam iniquidade, que é avon no original, que é o grande mal, o grande desvio do caminho? Apartai-vos de mim, saiam daqui para fora, não entrarão no reino, na imortalidade, na imaterialidade, porque praticam iniquidade. O que é avon? Avon é o descaminho, o descaminho.